Está tudo bom com vocês? Comigo está tudo bom, graças a Deus. O dia vejo que está quentinho, está bom. Está assim um dia razoável, uma temperatura normal. Nem frio, nem assim muito calor, mas está assim, para os outros dias que costumo matar, está um pouco mais quente. Eu vim numa volta, ali a São Vicente Ferreira. Ali, se estão trabalhos pelo online, pelo computador. Mas estão outros trabalhos que não fazem online. E eu vou me dirigir à Junta de Freguesia de São Vicente, que eles lá fazem as fotocópias, mas as professoras é que mandam para lá os trabalhos, que é preciso tirar as fotocópias. E eu vou lá pessoal, trabalho para ele. Vamos tomar aqui um cafezinho, hoje é quinta-feira, já está quase mais um fim de semana à porta. Está quente. Se cafezinho vá à minha saúde, à saúde de todos. Ok? Até já coloquei a máscara aqui no pulso para não me esquecer. Vai dar para o pescoço, se me dá para te ver chegando ao lugar, como há outro dia. Eu fui lá abaixo ao centro das capelas e botei a mão na algibeira, jogava que tinha metido a máscara na algibeira. Não tenho. O que é que eu fiz? Para não vir para cima para casa. Estava ali mesmo a montar a farmácia. Fui à porta da farmácia, disse lá à rapariga que trabalha lá, está mais, né? Mas disse-me que estava lá. Se podia me vender uma máscara, que esqueci-me da máscara em casa. Eu disse, o senhor pode entrar, que a gente vende a máscara. Entrei. Comprei a máscara e fui-me terminar. Por isso que eu ponho só para aqui no pulso, para não me esquecer. Às vezes esquece-me. Às vezes também, eu vejo chegando ali abaixo, e cada máscara, olha para cima, buscou a máscara. O outro dia foi a chave da porta. Se não tivesse ninguém em casa, ficava com a mim. Mas, vale que não são presentes em casa. O cafezinho já se foi. Agora é para buscar o saquinho para trazer os trabalhos da pequena, né? Não vai trazer aquilo na mão, trazer aqui dentro o saquinho. E já tenho de sair, então. Mas depois, para mim, dá para durar alguma coisa. Se me parecer bem, se não me parecer, depois é de fazer qualquer coisa. Depende. Ok? Não saem daí, fica por aí. Sabem, ao longo do dia, há sempre mais coisas a fazer.
Olha, está um boa tarde. Agora vai falhar. Não falei na rua. Agora chegou o momento bom de participar aqui na mesa. Mostra aí o pãozinho que fizeste. Esse é pãozinho doce. Está no panal dela. Uma da fofura de lote, como está esse pauzinho? Agora eu vou apresentar aqui o Mica para mim comer. Vejam só que maravilha que está aqui. E agora então, o nosso balde de café. Agora vamos participar aqui um bocadinho a comer o nosso pãozinho, a tomar o nosso café. São servidos. Então, eu estou assim meio. Minha coisa está. Faz frio, faz calor. Então, aquelas marés de várias qualidades que estão escaldeadas no dia. Amanhã estás melhor. Amanhã estava melhor. Há um solinho, mas pouco a pouco vão friando. Este pãozinho é uma maravilha. Aqui gosto assim de pãozinho. Doce, mas não muito doce. Se quiser fazer esse pãozinho, vai haver. Sabor a laranja. Sabor a laranja. Vai haver um panado de aí, como é que ela faz? Não leva açúcar. É só com leite condensado. O leite condensado é doce, mas não é doce como o seco. Muito fofinho. Segunda-feira as escolas já vão abrir para o primeiro e segundo ano. Terceiro ano para cima, fica aqui tudo em casa. Montam aulas online. E vai aí pessoas. Na ponta assim de alguns rapazes com mais idade fazer os testes de provas finais que é para acabar o ano não estava mesmo acabando o ano letivo para saírem depois da escola, vão ver se vão conseguir, se isso não virar tudo ao contrário outra vez, né? Não se quer, a gente quer que isso fique bom para a gente andar nas nossas vidas normais para aí. Os quase disseste. Foram 16 casos novos, 15 casos novos e 16 recuperações. Não está muito mal. Já ontem foi 26 recuperações e 26 casos novos, ou foi ontem, não sei. Porque eu era esperando, às vezes é que foi punha mais. Puxou assim, não está assim muito ruim. Os Açores vão sair do confinamento, mas vai haver sempre regras. Não estão a haver regras, senão o povo começa a desmanchar tudo outra vez e assim, essas regras para ver se vai acabando com isso.
para não ter isso, pouco a pouco. Estamos ao conteúdo fechado, que as pessoas também precisam de sobreviver, que sejam negócios. Né? Tudo é preciso. Mas a maior parte de vídeo foi para os pássaros. São para a mãe, são para os pássaros. São para os pássaros e vendo o contato dos pássaros, que também é bom. É isso, minhas amigas. Quem quiser ver no, lá no meu canal, veja. Receitinha febozinha, foi uma receitinha de almoço que cabe nos bolsos das pessoas, não é? Uma família dispendiosa e esse pãozinho está chegando o fim de semana e quem quiser, faça. Como eu disse no meu canal. Eu levo uma lata de leite condensado. A receita pedia só 7 colheres, mas depois eu provei a massa e eu vi que realmente 7 colheres não dava. E então, 8 colheres, perdão. E então eu coloquei a lata toda. Levei também depois quase 100 gramas de farinha a mais, mas essa está a lata de inscrito. Escrita, olha lá tudo filmado. Vocês fizerem, fica muito bom. Há um pãozinho muito suave no comer. A crostazinha por cima, a gente depois junta metadinha de uma lata. Não é preciso ser metadinha de uma lata, conforme vocês gostar. Menos doce por fora, mais doce. No meu caso, os pãozinhos foram bem grandes. E coloquei metade, juntamente com o sumo das laranjas, que faz a calha não muito doce, fica a calha adocicada, mas com o gosto da laranja. Fica excelente. Barra-se bem os pãozinhos, pode-se barrar logo quando eles saem de forno, não tem problema algum. E depois, dali a bocadinho, vocês, se tiverem ainda esse cremezinho para passar, torna-se a passar. Que depois, quando secar, fica uma crostinha muito saborosa no pãozinho. É um pãozinho muito goloso, que é muito bom de comer. Muito bom mesmo, muito suave. É isto. Já disse tudo, já filmei também, não é? Não vai estar aqui. O Arthur também acabou de dar aula. A Alice ainda está aqui, ó. Alguns trabalhinhos para fazer. Alguns trabalhos que eu fico escolhendo. Aqui bastantes, porque já era para ter sido entregue na terça-feira, só que houve uns problemas e então ainda tem esse trabalhinho todo para fazer. Tem aqui alguns que é para o dia da mãe, para depois ela tem tempo ainda de fazer até domingo. E ela tem aula daqui a pouco, tem que fazer aqui pelo menos 2 ou 3 trabalhinhos. E fazer depois a aula. Segunda-feira ela começa. Pronto. A gente vai se despedir agora daqui. Da minha parte, muito obrigado a todos. Que tenham todos um resto na última quinta-feira. Que tudo corra bom para toda a gente. Que tenham todos uma boa tarde e até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã.